Aí galera, aqui é o porto de São Francisco. Vocês estão vendo o rebocador ali encostando os navios. Esse naviozinho menor ali, ó, é um rebocador. Ele que vai direcionando ali o navio grande para encostar na doca. O navio grande ali é o que... ele não se movimenta aqui dentro do cais. Então aquele navio pequeno com aqueles pneuzão de borracha ali, ó, vai empurrando ele para doca. Correto? Daí aqueles guindastes lá, o que tira e que coloca as mercadorias. Beleza? Fica o registro aí.